What we do here is go back. Olá, eu sou Marco Felipe, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje vamos à revisão desse tripé compacto para viagem, é o Q666. Ele é produzido em alumínio e tem também uma versão produzida em fibra de carbono, que é mais leve, mas custa um pouco mais. Ele tem aproximadamente 35 centímetros, no mínimo, o tamanho das pernas. Ele tem 5 seções, chega até 1,53 m na altura máxima e na altura mínima 35 centímetros. Acompanha essa cabeça Ballhead, modelo QZ SD2. Ela é uma cabeça que tem o movimento de pan, né? A gente solta aqui, ó, tem o movimento de pan. Ela é robusta, tem um engate rápido aqui, tipo canaleta, né? Que você pode usar a sapata que vem nela. Ela tem a proteção para não escapar de um lado desses dois parafusos nesse rebaixo aqui, né? Você bota aqui e daí faz o travamento dela. Aqui é padrão, é 3/8, né? E aqui é 1/4 padrão também, para prender, fixar na câmera. Coloca aqui, dá uma travadinha nela, está firme aqui, pronto. Aqui, ó, tá aí. Aqui é a parte de cima, né? O principal, que você fecha e trava, e aqui a parte secundária, onde você dá tensão, de acordo com o peso que tiver, para não ficar muito solta e nem muito presa. E aqui é o da pan. Ele tem essa escala aqui, ó, você fazer panorâmica, fazer time-lapse. Essa base aqui, LB A7M2, serve também na A7R2 e na A7II. A7II. Isso aqui tem, essa base tem para vários formatos de câmera. Tem aqui a furação de 1/4 de polegada, que é para você fixar direto no tripé. Aqui o parafuso de 1/4 para você fixar a câmera. Tem aqui o local para você abrir, trocar de bateria, sem precisar remover ele. Tem um local para você prender ele na faixa, né, se você precisar prender ele numa correia de mão. Aqui do lado tem a saída para fone, microfone, cabo HDMI, e eu acho muito prático. Ele já tem essa calha aqui, ó, que engata fácil quando você está utilizando esse tipo de cabeça que tem canaleta como elemento de fixação aqui, ó, engate rápido. Então você pode tirar, ele engata tanto na vertical ou na horizontal. Então ele tem um encate perfeito aqui, você faz o travamento, ele desliza por aqui, ó, ele fica firme. É claro que se você estiver usando por ser uma Ballhead, se já estiver usando ele aqui, quiser fazer a inclinação pela Ballhead, com esse tripé é tranquilo, porque você tem aqui um nível que indica a inclinação da câmera. Então você só tem que simplesmente botar aqui, ó, e você tem certinho o horizonte da câmera, se está certo, se não está, se está para o lado certo, se está para o lado errado, a inclinação aqui, para você ter o horizonte, tá? E se for na horizontal, se estiver trabalhando na horizontal, você tem esse outro nível de bolha aqui. É uma ferramenta bem legal, ele é feito em alumínio e tem um valor bem acessível. Abaixo na descrição do vídeo eu vou deixar os links dessa base aqui, é bem legal. Voltando a falar do tripé, esse tripé ele vem com a opção de você utilizar ele como monopé. São duas das bases, ela tem esse acolchoamento aqui, essa borracha, que é para dar gripe na hora de você pegar, né? E essa terceira aqui vem dizendo que se você rosquear lá para cá, você solta e transforma ela em um monopé.
Para isso você precisa soltar essa parte de cima, que também são duas seções. Aqui embaixo você solta. Aqui embaixo ele tem tipo um gancho para você pendurar a bolsa dele ou pendurar alguma outra bolsa. Nada muito pesado, né? Acho que aguenta aqui aproximadamente 1 kg, 2 kg, não sei. Aí você tira aqui, ó. Solta essa parte. Aí aqui em cima você solta aqui. Nessa parte mesmo aqui que eu acho que isso aí é isso mesmo. Solta essa parte aqui. Vamos botar ele aqui deitado aqui. E agora você faz a conexão aqui, ó. Pronto. Você já tem um monopé poderoso. Ele, ó, já tem mais essa seção e mais as 5 seções de cá. Então fica um monopé poderoso. E é claro, não pode faltar a nossa ball head aqui em cima. Já dá aqui, pronto. Aí. Então você tem uma ball head, você tem um monopé e tem também a possibilidade de usar ele como tripé. Vamos voltar aqui, ó. Para desmontar é fácil, é só você atarrachar. Tira aqui. Pega o nosso e atarracha de volta aqui. E é claro, só leva o final do aperto aqui, não precisa dar arroxo, porque senão você detona, porque é um material relativamente frágil. Agora aqui a gente coloca de volta aqui e a gente tem, bota aqui a trava de segurança. Tá aí o nosso tripézinho. Outro acessório interessante que vem é esse aqui, para você prender no cinto. Você bota o cinto aqui, o seu cinto, e aí quando você está usando o monopé, você pode apoiar a base do monopé aqui, e daí dá um apoio melhor, que ele fica aqui, e o monopé fica para cima, e você consegue ter um apoio sem precisar botar o monopé no chão. E aqui para você carregar, pendurar do lado do seu equipamento aí, para quando você precisar, você usar esse apoio de monopé. Aqui tem um outro detalhe, que é a trava que faz a perninha abrir para um lado e para o outro. Ela não tem aquela, não é automático, não tem aquela mola. Então você precisa puxar lá para trás, mudar, olha, ele tem duas posições, com a perninha mais aberta e com a perninha mais fechada. Então vamos puxar aqui, vamos deixar ele mais aberto aqui na mesa, para dar para mostrar. Opa, aqui. Puxa aqui, aperta aqui, tirar a bolsa aqui. Pronto, aí, ó. Agora só mais essa aqui. Puxa para cá para destravar, né? Para deixar fogo. Levanta e aperta aqui. Pronto, aí, ó. Olha só, é um tripézinho bacana. Ele vem com uma bolsa bem reforçada, uma bolsa camuflada para transporte, ó. Com a marca, que é uma marca impronunciável, porque não dá para saber aqui onde é o começo. Ela é acolchoada, ela é forrada, né? Tem um nylon preto e por fora esse nylon camuflado que me parece, não testei ainda, mas me parece ser resistente à água. É claro que não aguenta um mergulho porque não tem vedação total, né? Mas respingo, gota, poeira, sujeira, ele segura bem. E é acolchoado. A cabeça vem protegida, vem muito bem protegida com um pouchzinho aqui, uma bolsa. Ela vem protegida assim e vem desmontada. É um tripé que eu acho interessante assim. Chega até 1,53 m na altura máxima e cabe na bolsa, cabe na mochila, facilita bastante. Eu fiz umas fotos panorâmicas com ele para testar e achei muito interessante, achei bem fácil de levar ele para um lado e para o outro. Utilizei aqui o nosso engate aqui da Sony, né? Achei muito mão na roda esses dois níveis, esse aqui para quando você está na vertical, né? E esse aqui para quando você está na horizontal. Eu recomendo a todos, pesquisem preço, vejam bastante vídeos sobre ele e veja se ele vai realmente quebrar um galho. Porque no nosso caso eu tenho tripé tenho um Manfrotto
504, que é um tripé robusto para filmagem. Mas quando eu vou fotografar, não vou filmar, apenas só vou fotografar, eu precisava levar aquele tripé grande, pesado. E esse aqui não, é mais conveniente, é mais prático, mais discreto, mais fácil de transportar. Então, fica aí a dica do tripé Q666 compacto para viagem. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no meu canal. Até o próximo vídeo. Boas filmagens!